A história de hoje é tão chocante que os jurados relacionados a esse caso queriam que o culpado recebesse a prisão perpétua. No entanto, por causa das leis, eles não podiam. Então, o que eles puderam foi determinar que ele recebesse 1.000 anos de prisão. Essa é uma das sentenças mais longas que uma pessoa recebeu, sem ser, né, a prisão perpétua. Sexta estranha com gente esquisita. Olá, meus queridos estranhos, estranhas, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos aqui ao canal, eu me chamo Thaís Rory e aqui eu conto histórias estranhas algumas vezes por semana. O caso de hoje é aquele caso que a gente fica feliz quando percebe que os peritos fazem e fizeram um ótimo trabalho. Tem os detetives que estão em campo e tem aqueles detetives que estão investigando lá por trás. E são exatamente esses peritos que fizeram toda a diferença nesse caso. O caso de hoje é da Karen Campano. Karen Muriel Linquit Campano nasceu dia 15 de julho de 1949 em Nova York, Estados Unidos. Ela tinha se casado e se divorciado 2 vezes e ela teve de um desses casamentos 3 filhos. Ela era muito querida e muito apegada à família dela. Todos eles eram de Nova York. E assim, à procura de mudanças na vida, os filhos já estavam crescidos, ela resolveu ir para Oklahoma. Lá, ela tinha uma grande amiga e foi essa grande amiga que apresentou ela para o próprio filho dela, chamado Christopher, ou Chris. Ele era 15 anos mais novo do que Karen, mesmo assim, eles se apaixonaram e eles resolveram se casar. Eles se casaram em dezembro de 1997. Ela tinha 38 anos de idade e ele tinha 23. Christopher, ele, quando arrumava emprego, ele trabalhava na construção civil e ele passou um tempo na prisão por causa de pequenos furtos que ele cometeu. Por outro lado, Karen tinha um ótimo emprego, ela era muito bem sucedida no trabalho, então era ela quem bancava a casa. Eles moravam em uma casa de aluguel e os vizinhos falavam que eles viviam brigando. Eram brigas feias, assim, por vários motivos, principalmente por causa do vício de Christopher. Karen, inclusive, queria interná-lo para que ele fizesse um tratamento mesmo de desintoxicação. E ele não queria. Karen estava prestes a fazer 43 anos de idade. Ela tinha acabado de voltar de Nova York, onde tinha visitado toda a família dela, a mãe, os filhos, as irmãs. Ela estava muito feliz. E dali a 14 dias seria o aniversário dela de 43 anos de idade. Então, dia 1º de julho de 1992, os vizinhos escutaram mais uma vez o casal brigando. Só que dessa vez, a vizinha disse que escutou ela falando: "Não, não faz isso, para, não faça isso." Depois ela escutou apenas gritos e depois silêncio. A vizinha viu quando logo depois ele saiu dirigindo o carro. Só que no dia seguinte de manhã, Christopher ligou para o trabalho dela para verificar se ela tinha chegado até o trabalho e quando foi confirmado que não, aí ele resolveu ligar para a polícia preocupado, né? Porque a esposa dele era muito responsável, ela jamais faltaria ao trabalho. Ele ligou para a polícia falando que a esposa tinha saído no dia anterior e não tinha retornado. Ele confessou que eles brigaram feio, realmente por causa do vício dele. Ela queria que ele fosse para a reabilitação, ele não queria. E depois de uma briga, ela resolveu sair a pé. Ela disse que iria até uma lojinha comprar algumas coisas, alguns itens pessoais. E ele resolveu sair de casa, ele foi para um bar, onde ficou lá até meia-noite. Quando ele voltou para casa, a esposa não estava. Ele imaginou que ela tivesse ido para algum outro lugar e voltaria, né, até o dia amanhecer. Só que quando isso não aconteceu, ele entrou em contato com a polícia. Quando os policiais chegaram e verificaram ali a casa, eles não viram nada que era relacionado como se fosse uma cena de crime. Então, eles ficaram bem despreocupados. Só que, por outro lado, como ela iria fugir, né? Aparentemente, ela não fugiu, porque ela não levou nada. Todas as coisas dela estavam em casa. 3 dias depois do desaparecimento dela,
O proprietário da casa, que alugava a casa para eles, chegou até lá com uma ordem de despejo, porque aparentemente o aluguel estava atrasado. E quando o proprietário chegou, ele percebeu uma coisa assim bem estranha. Ele percebeu que faltavam alguns eletrodomésticos. Lá nos Estados Unidos, normalmente quando a pessoa vende uma casa ou quando a pessoa aluga uma casa, a casa já vem com algumas coisas, como por exemplo, geladeira, máquina de lavar roupa, máquina de lavar louça, micro-ondas. E o proprietário da casa reclamou que estavam faltando a secadora, a lavadora e a geladeira. E o que Christopher fez, ele foi até a delegacia e ele foi abrir um boletim de ocorrência dizendo que quando ele estava ausente procurando a esposa, a casa dele foi assaltada. Alguém entrou na casa, invadiu a casa e acabou levando essas coisas e outras coisas também, por exemplo, as joias da esposa. Só que quando os policiais investigaram, eles descobriram que a janela do qual Christopher disse que o invasor entrou, realmente ela estava sem as grades. Só que essa grade, ela foi desrosqueada pelo lado de dentro da casa e não pelo lado de fora. Então, não era bem um invasor, né? Era uma coisa assim bem estranha que aconteceu. E descobriram onde estavam as joias roubadas. E essas joias estavam em uma loja de penhor. E quem tinha penhorado essas joias era o próprio Christopher. Coisa estranha, né? Como ele estava solícito, ele estava deixando os policiais entrarem. E os policiais, assim, a princípio não encontraram nada estranho. Eles resolveram olhar minuciosamente dessa vez. O quarto do casal, gente, tinha uma mancha escura ali no carpete, bem perto da cama. Eles recortaram, então, esse carpete e levaram para a perícia, onde foi determinado que se tratava, assim, de sangue e sangue humano. O resto da casa, as paredes, o teto, pareciam limpos. Só que sabe quando parecia limpo demais? Quando tinha acabado de passar por uma faxina? Pois é. Então, eles resolveram jogar luminol nas paredes, na porta, no teto, e descobriram, gente, rastros e rastros escondidos de sangue. Então, tinha sangue na porta e nas paredes e no teto, o que determinou que algum crime ali aconteceu, e aconteceu causado por um material, por um objeto pontiagudo, e conforme a pessoa continuava batendo, né, ali na vítima, o sangue foi respingando e por isso chegou, inclusive, ao teto. E também essas manchas foram para fora do quarto, como se a vítima tivesse sido carregada. E por causa disso também houve uma mancha em uma das portas ali da cozinha. E esse rastro foi até a porta da garagem, até os degraus de fora de casa. E depois ele desaparecia ali na garagem. Realmente, parecia mesmo que ele tinha carregado Shirley, colocado ela dentro do carro e desaparecido. Só que com toda essa suspeita, mesmo assim, eles não poderiam prender Christopher. Até que eles resolveram, né, dar um jeito ali, né, de gerar alguma coisa que fosse uma prova importante para prenderem o marido. Sabe aquela mancha encontrada ali no carpete? Eles examinaram e eles chegaram à conclusão que, para fazer o tamanho daquela mancha, ele deveria ter perdido de 1,3 litros até 1,4 litros. Isso significava que ela tinha perdido 40% do sangue do seu corpo. E uma pessoa que perde essa quantidade, ela não pode estar viva. Só que agora eles tinham que comprovar que aquele sangue encontrado ali no carpete era o sangue da Karen. A gente está em 1992, lembrando disso, e já tinha uma certa pesquisa e um certo conhecimento sobre o DNA. E para ter certeza que aquele sangue era da Karen, eles resolveram coletar amostras dos parentes dela. Então, pegaram as amostras da mãe, o pai dela já era falecido, não deu. Pegaram das duas irmãs dela e dos três filhos dela. Então, essas pessoas teriam que ter alguma similaridade com o DNA dela. E, realmente, todos eles tinham. Com essas pesquisas, eles determinaram que
O sangue do carpete era sim o sangue da Karen. Agora sim eles poderiam prender Christopher, porque realmente, mesmo sem corpo, o que ele fez ali acarretou que perdesse a vida. Então, com os gritos que os vizinhos escutaram, com o álibi dele, que foi basicamente uma furada, né? Ninguém ali no bar, que ele disse que ficou no bar até meia-noite, ninguém lembra de ter visto ele. O fato dele ter levado as joias dela para uma loja de penhores, sendo que ele disse que aquelas joias tinham sido roubadas, tudo isso eram provas circunstanciais, porém provas importantes para que ele fosse acusado de ter feito algo contra a Shirley. Então, os promotores acreditavam que eles tinham brigado. Ele ficou tão furioso que pegou um objeto pontiagudo, bateu na cabeça dela várias vezes, acabou enrolando ela com alguns cobertores, lençóis, esperou, né, até ficar bem de madrugada ali para os vizinhos não perceberem que ele estava saindo, e acabou levando o corpo dela para algum lugar que ele se desfez. E aí vocês lembram, né, que tinham sumido a secadora, a lavadora e a geladeira da casa que ele tinha alugado? Pois é, ele foi acusado e indiciado também de ter cometido esses roubos. Por causa disso, ele tinha sido preso, o julgamento aconteceu e ele recebeu 20 anos de prisão. Portanto, ele já estava preso, então agora era só esperar o julgamento no caso da Karen. Então, ela desapareceu em julho de 1992, em março de 1993, numa pista de motocross, jovens de bicicletas acabaram encontrando restos mortais enrolados em um lençol. Esses restos foram para a perícia e ali, junto com o corpo, encontraram um cheque, que é um cheque de um banco da qual Carmen tinha conta, e era um cheque com assinatura dela. Então, essa foi a primeira pista que deu para acreditar que tratava-se dos restos mortais da Karen. Porém, realmente foi confirmado através da arcada dentária que se tratava assim de Karen, e também conseguiram coletar DNA da medula óssea dela. Agora que tinham encontrado Karen, Christopher resolveu confessar. E toda aquela teoria que os peritos fizeram, realmente, tudo aquilo estava correto. Christopher confessou que foi exatamente daquele jeito. Ela perdeu a vida no quarto, depois dele ter batido nela várias vezes com um pedaço de madeira que tinha ali. O legista determinou que ela tinha várias fraturas na mandíbula, o nariz estava fraturado, o crânio também. Porém, a coluna cervical estava intacta e ela tinha 3 fraturas nas costelas, que isso pode ter acontecido no momento que ele jogou o corpo dela. Além disso, ela tinha um fio de telefone em volta do pescoço dela e também nos pés. Mesmo ele confessando, haveria sim um julgamento. O julgamento aconteceu em janeiro de 1994 e seria para determinar se ele tirou a vida dela em primeiro grau, que foi premeditado, ou não. Isso seria importante na pena, na sentença que ele receberia. O advogado, então, ele tinha que trabalhar para deixar claro que não foi premeditado. Se fosse premeditado, ele não aconteceria na casa deles, ele não deixaria mancha no carpete, ele iria para um lugar que não deixaria rastros, né? Gente, a mãe do Christopher foi depor no tribunal, dizendo que Karen era uma megera, estava sempre mal-humorada. Aqueles 4 anos de relacionamento foram 4 anos de brigas. Lembrando, né, gente, que ela era amiga da Karen, foi ela que apresentou o filho para Karen. Em contrapartida, Christopher disse que sabe da maldade que ele fez, que ele sente muito por ter feito isso e que ele tem sim que pagar pelo que ele cometeu. Então, o júri determinou que ele não tirou a vida dela em primeiro grau, não foi premeditado. Só que depois disso, eles quiseram que Christopher recebesse a pena máxima, né? A prisão perpétua sem direito a condicional. O que o juiz falou para eles é que não dava. Ele só poderia receber essa pena se eles tivessem determinado que
que o crime foi premeditado. Só que como o crime não foi premeditado, ele não poderia receber a pena máxima, né, de prisão perpétua. Então, os jurados, eles voltaram, e aí eles discutiram, e eles chegaram à conclusão que eles poderiam, então, determinar que Christopher recebesse 1.000 anos de prisão. E essa foi a pena, então, que ele recebeu. Então, a gente tem um caso, gente, que eu achei esse caso muito parecido com a história anterior que eu contei para vocês. Lá também temos um homem que trabalhou na construção civil, que ele mais ficava desempregado do que qualquer outra coisa, que também usava drogas. E também, gente, que teve a história da mulher que brigou com o marido e saiu para caminhar. Muita coincidência, né? Para vocês verem, né, como muitas histórias são parecidas, como muitas histórias se repetem e, infelizmente, muitas histórias têm o mesmo fim. A família da Karen é uma família super unida. Eles sempre falaram muito bem da Karen, então deixou claro que a mãe com muitas saudades, as irmãs, os filhos, então nem se fala, né? O promotor desse caso, ele ficou muito próximo de toda a família da Karen. E ele ficou feliz, né, antes do julgamento ter encontrado os restos mortais dela, para que eles pudessem finalizar e prestar as homenagens que o ente querido merece. Então é isso, esse é o caso de hoje, mais um caso bem triste, né, infelizmente. A gente se vê num próximo caso então, tá, gente? E não se esqueça de se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito, tá bom? Beijinhos e até a próxima!